Olá, meus amores do primeiro ano, como vocês estão? Espero que estejam todos bem, certo? A Proval está com muitas saudades. Não vejo a hora de tudo isso passar para a gente voltar à nossa rotina normal. Hoje, a nossa aula de matemática será números naturais de 40 a 49. Lembram que a nossa aula anterior, nós estudamos os números naturais de 30 a 39, não foi isso? Pronto, hoje nós vamos seguir a sequência, certo? E vamos estudar de 40 a 49. A Pro, né, trouxe aqui uma página do livro para vocês se familiarizarem, certo? Aí vocês vão me acompanhar aí de casa, abram o livro e prestem bastante atenção na nossa explicação. Números naturais de 40 a 49. Para termos quatro dezenas, ó, lembram? Se eu tenho uma dezena, eu tenho, muito bem, 10. Se eu tenho duas dezenas, eu tenho, muito bem, 20. Se eu tenho três dezenas, eu tenho, parabéns, 30 unidades. Hoje nós vamos estudar quatro dezenas, certo? Se três dezenas equivale a 30 unidades, quatro dezenas equivale a, ó, muito bem, 40 unidades. Para termos quatro dezenas, é necessário que tenhamos 40 unidades. 39 mais 1 é igual a 40, assim como 30 mais 10 também é igual a 40. Se, ao contarmos a quantidade, passar de 40, então contamos assim: 41, que é igual a 40 mais 1, não é isso que a Pro já explicou para vocês? Que cada plaquinha dessa, né, equivale a 10 unidades, certo? Aqui quer dizer que eu tenho uma plaquinha dessa, eu tenho 10 unidades nela. Então, ela me representa uma dezena, certo? Então, quatro dezenas e uma unidade, não é isso? Aqui eu tenho uma dezena, mais uma dezena, mais uma. Então, um, dois, três, quatro. Quatro dezenas e, olha, só tenho aqui um cubinho. Então, ó, uma unidade. Da mesma forma, vamos na sequência. 42 é igual a 40 mais 2, né, ó? 40, né? Se formos contar, temos 40. E aqui duas unidades, que é equivalente a quatro dezenas e duas unidades. Aqui também 43, né? Seguindo, ó, 41, 42, 43, 40 mais 3, certo? Então, quatro dezenas, não é isso? Eu tenho aqui, ó, quatro plaquinhas e três unidades. Tenho três cubinhos. 44 é igual a 40 mais 4, que é equivalente a quatro dezenas e quatro unidades. Aqui eu tenho quatro dezenas e também quatro unidades. 45 igual a 40 mais 5, quatro dezenas e cinco unidades. Também, ó, quatro, cinco cubinhos. 46, 40 mais 6, quatro dezenas e seis unidades. Tenho aqui, ó, quatro plaquinhas. E aqui eu tenho 6 unidades. 47 é igual a 40 mais 7, 4 dezenas. Aqui a Pro tem 7 unidades. 48 é igual a 40 mais 8, equivalente a 4 dezenas e 8 unidades. Então, ó, 1, 2, 3, 4. E aqui a Pro tem 8 unidades. 49, que é igual a 40 mais 9, 4 dezenas e 9 unidades. Aqui eu tenho 4 dezenas e aqui 9 unidades. Então, ó, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48 e 49. Então, aqui nós temos a família do 40, certo? Lembram que, assim como o nosso alfabeto, né, que as nossas consoantes têm suas famílias, os números também têm. Então, a família do 40 são essa: 41, 42, 43, 44,
45, 46, 47, 48 e 49. Então, olha só. Quem tiver material dourado, o que é que vocês vão fazer? Vocês vão pausar o vídeo, certo? E aí vocês vão correr lá rapidinho, pega o material dourado e vocês vão acompanhar junto com a Pro. Eu trouxe aqui o material dourado para me explicar direitinho para vocês já irem pegando o hábito de trabalhar com material dourado, certo? Então, vamos lá? Então, olha só, meus amores. Aqui nós temos as barras, certo? Aqui são barras. E aqui nós temos a placa, conhecemos como placa. Vocês ainda irão estudar com a placa, certo? Nós agora só vamos estudar com as barras, certo? E com os cubinhos. Aqui nós temos os cubinhos. Aí na nossa atividade ele quer quanto? A família do 40, como a Prof falou, não é isso? Então, se eu tenho aí 4 dezenas, aqui ó, cada barra dessa daqui, né? Cada barrinha dessa representa 10 unidades, não é isso? Vamos contar com a Pro? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui eu tenho 10 cubinhos, por isso que essa placa, né, essa barra, desculpa, a barra, ela representa uma dezena. Então, aí eu quero quantas? Quantas dezenas nós temos que ter para representar 40 unidades? Isso mesmo, temos que ter, ó, 4 barras, certo? Se eu tenho 4 barras e cada barrinha dessa eu tenho 10 unidades, então eu tenho 40, não é isso? 10 mais 10, 20. 20 mais 10, 30. 30 mais 10, 40. Aqui nós já estamos representando a dezena. Agora, para representar as unidades, vamos utilizar os cubinhos. Olha só. 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7, 8, 9. Então, aqui a Pro tem 4 dezenas, não é isso? E aqui 9 unidades, onde eu posso também, ó, 4 dezenas. Se eu quero representar o 41, aqui vocês já sabem que nós temos 40, né, ó? 4 barras. Então, vamos lá, 41, olha só. 40, mais um cubinho, 42, acrescento mais outro cubinho, 42, 43, mais outro cubinho, certo? 44, olha, vocês observam que tem 4 cubinhos, não é isso? 45, 5 cubinhos, 46, ó, 46, 47, 48, 49. Então, aqui nós temos 4 unidades, desculpa, 4 dezenas e 9 unidades, certo? Então, espero que vocês tenham compreendido. Então, meus amores, espero que vocês tenham entendido e compreendido tudo direitinho, certo? Qualquer dúvida, vocês podem entrar em contato com a Pro. Olha só, agora a Pro quer deixar um agradecimento muito especial para você, papai e mamãe. Eu quero agradecer por todo o companheirismo, dedicação. Sabemos que não é fácil, certo? Mas espero que Deus continue dando sabedoria, paciência e força e abençoando o seu lar cada dia mais. Com fé em Deus, tudo isso vai passar e vamos voltar à nossa rotina normal, certo? Estou com saudade de todos vocês. Sintam-se abraçados e aquele, ó, beijo enorme. Tchau!